Levanta. Qual é essa Vai, música aí? levanta. Fala as suas últimas. Japa, primeira questão. Você acha que eu devo Ai, matar ela? Antes S ou de N? você falar, vai lá no seu Instagram e aceita meu pedido. Com certeza. Ah, Vai aí. ser sua última pra ontem. Se você fizer isso, sua morte vai ser duplicada. Agora vai ser como PD. Taxiômetro, taxiômetro. Ciúme nenhum. Ô, Rian, ele dando um like na foto da parte de biquinizinho de bronzeamento. Que é esse biquíni? Meu amigo, Tá mamada ela rico. violento, viu? Tá louco. Brinks! Nossa, ele vai te matar. É Brinks, tá ligado que nós é parceria, né? Aceita Fechamento. lá, aceita lá, aceita Bota lá. um cone também. Não tenho nada com a menina, não levo o roleplay para fora. É Tá, verdade. Mas o tega. que é roleplay? Ué, o que nós estamos fazendo aqui agora? Você conhece, não? Ah, não, Olha o nome da cidade ali em cima, ó. Hype, roleplay. É imersivo. É, isso mesmo. Então é o Ah. seguinte, fala suas últimas palavras aí, vai, Milena. É sério que você vai fazer isso, meu cara? Não, não, é isso aqui é uma Você prometeu novelinha. que.